Oi meninas, tudo bem? Como eu prometi para vocês, em comemoração aos 10 mil inscritos, eu vim trazer um vídeo de perguntas e respostas para vocês, que vocês votaram lá no Insta para eu fazer, me mandaram umas perguntas. Aí eu vou responder, não foram muitas, mas eu quis responder aqui, tem umas bem legais. Eu tô de óculos, então vai ficar um vídeo bem descontraído assim, porque uma coisa bem íntima mesmo, então é isso. Então vamos começar as perguntas, senão vai ficar muito longo, né? A primeira pergunta é da Bianca Lafayette. Ela perguntou assim: quando você sai no final de semana, seu namorado vai junto? Porque na maioria das vezes você fala que é seu primo que vai buscá-la. Manda beijo. Beijo, Bia. Então, meu namorado a maioria das vezes vai comigo. Só que eu. Às vezes eu vou sozinha também. A gente não tem essa, gente. Eu não, se ele quiser sair sozinho, ele sai sozinho. Se eu quiser sair sozinho, eu saio sozinho, sabe? Às vezes eu quero ficar com as minhas amigas, ele quer ficar com os amigos dele. Então eu acho que não tem problema nenhum. E é isso, é que meu primo vem sempre me buscar porque ele mora aqui perto de casa. Então a maioria das vezes a gente vai sempre pros mesmos lugares. Aí a gente. Ele acaba me buscando, porque meu namorado mora um pouco longe, é um pouco contramão da maioria dos lugares, né? Então daí por isso que meu primo vem buscar. Próxima pergunta. É da Letícia Nudes. Qual a youtuber que mais te inspira? A que mais me inspira tem várias. Uma que eu tô mais. A duas que eu estou mais amando no momento é a Bianca Camargo e a Júlia Tedesco. São as minhas favoritas no momento, assim. Super me inspiro no canal delas. Mas a master de todas é a Camila Coelho, né, gente? Em tudo, assim. Quem perguntou foi a Bru. Ai. Bru. Com um monte de U, com um monte de S e Z. Acho que ela vai saber quem que é ela. Então, quantos anos você tem? Eu tenho 17, mas faço 18 esse ano, em maio, dia 11 de maio. E ela fez três perguntas, né? Quantos anos eu tenho? Qual a minha marca de maquiagem favorita? Gente, eu não tenho uma marca de maquiagem favorita. Eu acho que a que eu mais tenho produtos é da Luiz Ancy, se eu não me engano. Mas assim, não é a minha favorita. Tipo assim, meu produto favorito é o corretivo da Tracta, então pode ser que seja ele. Eu adoro da Ruby Rose também, adoro a Vult também, todos os produtos são bons. Não tem assim uma favorita e tal. Ela perguntou qual. A última pergunta é: qual que é o seu cantor preferido? Meu cantor preferido também é. Não tem. Eu ouço de tudo. Sertanejo, eu ouço funk, eu ouço rap, eu ouço música triste. Eu ouço de tudo, assim, não tem cantor favorito. Mas assim, músicas que eu gosto muito e que eu nunca vou enjoar, e eu gosto desde sempre, é Jorge Mateus, quando eles eram bem antigos. Hoje em dia eu não curto muito tanto as músicas deles, assim, acho que não faz tanto o meu tipo, assim. Eu gosto de uma coisa bem sertanejo raiz, sabe? Bem universitário mesmo, aquela moda de viola, sabe? Então, acho que pode ser Jorge Mateus, pode ser. Agora passando pra outra menina. Essa é a Jade Gerard. Não sei. Eu me inscrevi no canal dela, que ela tem um canal, eu me inscrevi. Ela perguntou: quais são os seus planos para o futuro? Pretende casar logo? Qual a sua idade? Então, a minha idade já respondi, que é 17. Meus planos para o futuro: eu pretendo sair da escola agora esse ano, né? Que eu termino a escola esse ano. Aí entrar para uma faculdade, que não tenha nada a ver com coisas de. Assim, desse mundo da internet, porque é o que eu mais identifico, porém, se não der certo, né, gente, eu não posso me focar nisso, né? Então, fazer uma faculdade, trabalhar fora, né? Porque YouTube é um hobby, né? Não me dá retorno financeiro, nem nada desse tipo. 10 mil inscritos e um beijo. Eu assisti seus vídeos e eu adorei. Agora, a Thaís Petrauchas. Não sei falar. Eu vou deixar o arroba de todo mundo aqui embaixo, tá? A Thaís, que sempre comenta os meus vídeos, todas as minhas fotos, ela faz tudo. Ela é um amor de pessoa. Ela perguntou: Bro, queria saber pra você qual que é a pior parte de se tornar blogueira barra youtuber. Beijos, minha linda, sucesso. Então, pra mim, no momento, a pior parte é porque eu estudo. Durante a semana eu estudo muito, né? Meu horário da escola é muito complicado, é no meio da tarde. Tipo assim, eu perco completamente todo o meu dia. Então é muito corrido, sabe? Porque chega no final de semana, eu quero também sair com meus amigos e tal. E foi tipo, do nada eu tenho que fazer foto para as lojas, eu tenho que gravar muito vídeo. Agora que aumentou 2 vídeos por semana, que é toda.
toda terça e quinta, 8 horas da noite mais ou menos. Então eu tenho que gravar muito. Tipo, hoje é um domingo à noite, eu tenho que gravar, sabe? Essa é a pior parte. Não que eu não goste de gravar, nunca gosto de fazer foto, eu gosto. Gostasse, eu, tipo assim, se eu não quisesse fazer foto pra loja, eu negaria. Se eu não quisesse gravar vídeo pro YouTube, não tá gravando. Eu tô fazendo porque eu gosto, porque eu amo mesmo, de verdade. Então eu. E a melhor parte é esse carinho, gente. Eu não esperava que ia ter esse carinho. E eu me identificar tanto, entendeu? Porque eu nunca achei uma coisa que. Por mais que eu goste de várias coisas do universo feminino, assim, eu nunca tinha encontrado uma coisa que eu me identificasse tanto. E eu me identifico muito, sabe? Eu falo que é cansativo, mas eu amo, entendeu? Então eu faço com muito prazer, eu não ligo de fazer. Gosto mesmo de fazer as coisas. Então, essa é a melhor parte, o carinho de vocês. E porque eu amo, eu me identifico, sabe? Eu fico feliz fazendo. Eu posso. É cansativo ficar, sei lá, embaixo de sol. Fazendo foto, é cansativo. É cansativo você ficar gravando 5, 6 vídeos por dia, é cansativo, mas eu amo, entendeu? Agora, a Vicky Ribeiro, ela comentou assim: Bru, quando acabar o ensino médio, quer fazer faculdade ou técnico? Que curso quer fazer? Um cheiro. Beijo, Vicky. Então, eu quero fazer faculdade, não quero fazer técnico ou curso, eu quero fazer faculdade mesmo. Ainda não sei o que eu quero fazer, porque eu não achei nenhum curso que me identifique. É, até meus. Tô usando o celular do meu irmão pra dar essas perguntas, tá? Então, não tem nada que eu me identifique, assim. Eu. Não tenho sonho de fazer nada na faculdade. Meu sonho é fazer faculdade, mas não sei o quê. Pensei em direito, marketing. Não sei, algum desses. Tem vários outros que eu pensei também, mas algum desses. A Bru SSSZ fez outras perguntas também. Qual a minha maior inspiração? A maior de todas é a Camila Coelho, de todas. Eu acho que ela é uma pessoa muito inteligente, porque ela era, tipo assim, uma maquiadora e ela é, tipo, a maior do Brasil, entendeu? Assim, eu acho ela muito inteligente, eu acho que ela sabe trabalhar com a marca dela, né? Porque quando você entra nesse mundo, gente, não é mais hobby, gente. Tipo, seu nome vira sua marca. Então eu acho que ela é uma pessoa muito inteligente. Eu vejo que ela é difícil ela entrar em polêmicas. Assim, eu acho que ela entra, assim, em especulações, mas assim, ela não dá trela. Ela é, tipo assim, nesses últimos anos ela tá crescendo muito. Ela tá. Mas ela é foda. Então eu acho ela, tipo assim, uma. Ai, uma digital influencer incrível, assim, sabe? Meu sonho é ser ela. Meu sonho, meu sonho, meu sonho, meu sonho. Ela perguntou, você era vaidosa quando era pequena também? A Bruna. Não, eu não era nem um pouco vaidosa. Eu era um moleque. Até quando eu comecei a namorar, eu era muito homem. Eu era um homem. Meu namorado falava que eu tinha voz de homem. Eu não tinha vaidade nenhuma. Eu. Não é que eu não tinha vaidade. Tipo assim, eu me cuidava, era ser arrumadinha e tal. Mas assim, eu tinha um jeito meio másculo, assim. Quando eu era criança também, eu era toda. Não. Uma coisa que eu sempre gostei é de moda. Tipo assim, agora é questão de beleza, assim. Eu nunca fui de ligar, sabe? Maquiagem eu só comecei a gostar mesmo depois que eu comecei a namorar. Meu namorado falou que gostava de menina com delineado de gatinho. Daí eu falei, ah, eu vou fazer porque eu quero agradar ele, né? Porque eu era dessas. Não que ainda não seja, talvez eu seja. Mas então, aí eu queria fazer isso pra agradar ele e eu comecei a ver tutorial no YouTube e me apaixonei. Aí por isso que eu comecei a ficar mais vaidosa, fiquei mais menininha, porque antes eu não era, não. A última pergunta é da Letícia Raniceto. Você tem silicone? Não, gente, não tenho silicone. Eu tenho só 17 anos. Você só pode fazer cirurgia plástica depois dos 18. A tetinha é natural mesmo. É Naturals. Ao naturale. A última pergunta é da Lia Machado. Qual app você usa para editar seus vídeos? Meu app que eu uso para editar meus vídeos, iMovie, aqui do iPhone mesmo. Tanto eu como meu primo, porque às vezes eu gravo com o celular dele, que é o iPhone 7. E eu com o meu, que é o iPhone 6S, e eu edito por aqui mesmo. Eu tô tentando baixar um no meu computador, eu queria baixar o Sony Vegas. Só que eu não acho ninguém que saiba baixar, então. Eu tinha falado que tinha acabado as perguntas, mas não acabou, não. Ainda tem mais algumas. As próximas que eu vou responder é do meu amigo maravilhoso Jaime. Um dos meus melhores amigos. Um negão maravilhoso, gente. Vão lá seguir ele no Instagram, porque ele é sensacional. Negão solteiro, gato, esperando uma nova, hein? Aí a primeira pergunta que ele fez: Qual foi o seu maior incentivo para criar o canal? Não teve um incentivo, assim. Na verdade, quando eu comecei o canal 2 anos atrás, eu queria fazer porque eu achava legal, sabe? Foi na época que eu comecei a me maquiar, eu assistia um tutorial, eu era viciada. Então aí eu queria fazer isso e tal, mas assim, não teve um incentivo.
muito grande assim, não. Ainda essa segunda vez que eu voltei com o canal, foi porque eu falava pro meu primo que eu queria muito fazer, mas que eu queria voltar muito, eu queria fazer fotos e tal. Aí ele me deu o maior incentivo e a gente começou a fazer, tipo, nas férias, numa boa, e tipo, deu muito certo, sabe? Tá dando muito certo, né? 3 meses de canal, já estamos com 11 mil. É porque deu pra ter 11 mil. Tô fazendo esse vídeo e começou 10 mil, mas já estamos com 11 mil inscritos. Próxima pergunta. Pretende levar esse hobby como principal meio de trabalho? Sim, pretendo, quero muito. Mas eu acho que é meio improvável, assim, nesses últimos tempos. Não, nesses últimos tempos não. Assim, recente, sabe? Porque é muito recente, eu ainda tenho poucos números. Não ganho dinheiro com nada, né, com nenhuma marca e tal. Então, sim, quero fazer, mas vai demorar, né? Porque eu preciso ganhar mais números, mais seguidores. Como você lida com críticas e elogios? Com as críticas eu dou risada, porque, né, não tô nem aí que os outros falam. Tipo assim, críticas construtivas, eu levo em consideração. Por exemplo, muita gente falou que eu tava falando muito baixo nos vídeos, então o que eu fiz? Comecei a falar mais alto, tô tentando falar mais alto pra melhorar o áudio. Só que muitas, tipo assim, muitas meninas foram escrotas, entendeu? Desculpa a palavra, mas foram uma baita de escrotas. E, tipo assim, não falaram normal, sabe? Tipo, nossa, você falou muito baixo, começaram a xingar, entendeu? Então eu não ligo. Quando é muito pesado, assim, eu excluo. Senão eu dou risada e, tipo, faz diferença na minha vida, entendeu? Agora, críticas construtivas eu adoro, eu acho que é muito, muito bem-vinda. Assim, vi de uma vez de uma conhecida minha que é melhor você receber críticas, porque você sempre pode melhorar, do que você receber elogio, que você sempre vai continuar na mesma coisa, sabe? Você nunca vai evoluir. Então, eu concordo com o que ela falou. Então, críticas construtivas eu aceito, é muito bem-vinda, muito bom, mas críticas, assim, que é pra me derrubar, pra deixar eu triste, eu não tô nem aí, sabe? Faz diferença na minha vida. Todo mundo gosta de receber elogio, né? Se falar que não, é mentira, porque todo mundo gosta de receber elogio. Eu fico muito feliz que, tipo assim, a cada 100 comentários, um ou outra crítica, então a maioria sempre elogia, eu fico muito feliz. Gente dando força, então eu adoro. Última pergunta é do Jaime. 5 músicas do momento. 2. Meu Mundo, do WC, do Beat. A outra também dele é do WC, Trabalho Lindo. Outra é Agora Que Eu Tô Viciada em Decente, da Danita, nova dela. Ausência, Marília Mendonça. E Largada as Traças, João Neto e Cristiano. Próxima pergunta. Eu acho que essa é a última agora. É da Bárbara Pinheiro 8. Há quanto tempo você usa aparelho? Muito linda, adoro seus vídeos. Parabéns pelos 10 mil, merece muito mais. Obrigada, Bá. Então, exatamente, vai fazer essa semana, exatamente 1 ano que eu tô de aparelho. Eu tinha problema nos dentes aqui, eu tinha problema principalmente nos caninos aqui, ó. Eles eram muito levantados, então parecia que eu era banguela. Mas já melhorou, ó. Eu acho que até o final desse ano eu tiro. Embaixo que eu tô há pouco tempo. Acho que embaixo eu tô só 7 meses, mas ó, meu dente era muito... Gente, esses foram os vídeos de perguntas. O vídeo deu curtinho, porque eu não tive muitas perguntas assim, mas eu adorei receber todas, adorei o carinho. Adorei responder, adorei fazer esse tipo de vídeo. Eu quero fazer um vídeo de perguntas mais descontraídas, sabe? Daquelas bem engraçadas, daqueles vídeos assim que é pra gente dar risada mesmo. Eu quero muito fazer, então se vocês gostarem dessa ideia, me mandem lá no Insta. Que daí eu, quando eu for fazer o próximo dia de gravação, eu respondo todas. Quero pedir pra vocês me ajudarem a chegar a 5 mil seguidores lá no Insta até meu aniversário, que é dia 11 do 5. Porque, gente, eu falei assim, né? 3 mil seguidores no Insta até o final de março. Só que daí não tava rolando, o Insta tava muito bugado. Parecia que eu ganhava seguidor e não subia. Eu tava, tipo assim, desisti. Postei o vídeo falando pra vocês me seguirem. E, gente, eu já tô... com 3.600, e é 1º de abril, tipo assim, bati 3.600 hoje. Então, assim, tô muito feliz, então eu acho que a gente consegue chegar a 5 mil de seguidores até meu aniversário. Eu vou deixar meu Insta aqui, que é @brunerolis_. Se inscreverem aqui no canal pra gente ganhar mais, nosso time ficar maior cada vez mais, né?
e me deixarem ideias de vídeos, por favor, aqui nos comentários, que daí eu vou anotando tudo no meu caderninho e quando eu for gravar eu. E quando eu for gravar eu mostro pra vocês. É, quando eu for gravar eu faço. Bom, tá pedindo pra vocês seguirem lá no Insta, que é arroba Herolis Ferreira. Ele não colocou o nome dele, mas é o Nicolas. Então vou deixar também a roupa dele aqui embaixo pra... É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até a próxima. Beijo!